Começa o universo, um lance experimental. Além do canal desenfreado, pode ser que venha pra nós dois. E chega sem crer, que se enlouquecer, se interditado por quem ainda não conhece o amor. Sei que agora vai doer, mas tende a melhorar. Lembro que foi bom, foi bom demais, mesmo sendo bom. E não é por causa do comercial e nem de TV, mas porque as pessoas estão cada vez mais focadas no celular. Nesse cenário, a TV passa para um segundo plano. E fatos recentes mostram que mais de 70% dos brasileiros já utilizam a internet regularmente. Desse número, 97% utilizam o celular e o computador para acessar seus sites e redes sociais. Se considerarmos quem utiliza exclusivamente o celular para acessar a internet... Por sorte ou azar, me impôs algumas fases da minha vida que o meu íntimo fingiu não mais lembrar. Em uma corda bamba fui forçado a me equilibrar, mas não só por medo de cair. O peso do passado era tão grande, minhas costas, foi então que eu descobri. Admirando a minha distração, fui o touro e a capa vermelha, cegado de poeira, ensurdecido pela multidão. Fui forçado a lutar, meu amor, a arrogância foi ganhar. Falar de coisa boa pra...
pessoa. Só penso que viver de amor sempre compensa. Se não for valer a pena, a dor de não sermos eternos. A quem viva aos protestos, julgos, riscos como restos. Classificado pelo OMS como uma síndrome ocupacional resultante do estresse crônico no local de trabalho que não foi gerenciado com sucesso. Ainda segundo o OMS, esse tipo de esgotamento não é uma doença ou condição médica, mas um fator que influencia a nossa saúde. Pessoas com burnout têm sua vida desbalanceada, sem energia, negligenciam sua própria saúde, ficam desiludidas com o trabalho. O estresse crônico durante um extenso período de tempo deixa a pessoa drenada, esgotada. Pode ser que...